Bem-vindo ao nosso canal. Aqui, buscamos fortalecer sua fé e oferecer reflexões profundas para sua jornada espiritual. Se você está em busca de conteúdos que inspirem e edifiquem sua caminhada com Deus, este é o lugar certo. Não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos novos que postamos. E vamos às 5 orações deste vídeo. Oração, a conexão constante com Deus. A oração é o alicerce da vida cristã. Ela nos conecta diretamente a Deus, permitindo um relacionamento íntimo e contínuo. Seja na alegria ou na dor, a oração é uma ferramenta poderosa que nos mantém alinhados com a vontade de Deus. Se você busca mais conteúdos inspiradores, assista aos outros vídeos do nosso canal. Clama a mim e responder-te-ei. E anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Jeremias 33:3. A oração nos abre a porta para as grandes revelações de Deus. Quando clamamos, Ele ouve e nos guia. Oração, a fonte de paz em meio ao caos. Vivemos em tempos incertos, mas a oração nos oferece uma paz que o mundo não pode dar. Quando entregamos nossas preocupações a Deus, encontramos serenidade e confiança. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplicas, e com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus. Filipenses 4:6. Através da oração, deixamos de lado a ansiedade e permitimos que a paz de Deus guarde nossos corações e mentes. Oração e gratidão, uma vida transformada. A oração também é um ato de gratidão. Quando reconhecemos as bênçãos de Deus, nossa perspectiva muda e nossa fé se fortalece. Em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. 1 Tessalonicenses 5:18. A gratidão expressa em oração nos conecta à vontade de Deus e nos ensina a valorizar o que Ele tem feito por nós. Oração nas decisões diárias, antes de qualquer grande decisão. A oração deve ser nossa prioridade. Buscar a orientação de Deus nos ajuda a trilhar o caminho certo. Se você está gostando desse conteúdo, confira nossos outros vídeos para continuar crescendo na fé. Confia no Senhor de todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Provérbios 3:5. Confiar em Deus significa buscar sua orientação em todas as áreas da vida. A oração nos alinha com seu plano perfeito. Oração como caminho para o crescimento espiritual. A oração não só nos aproxima de Deus, mas também nos molda espiritualmente. À medida que oramos, crescemos em fé, sabedoria e discernimento. Chegai-vos a Deus, e Ele se chegará a vós. Tiago 4:8. A oração é um convite para um relacionamento mais profundo com Deus. Quanto mais nos aproximamos dele, mais ele se revela a nós. A oração é uma prática essencial e atemporal, um recurso disponível para todas as situações da vida. Que este vídeo inspire você a orar mais e a buscar a presença de Deus constantemente. Se esta mensagem foi edificante para você, compartilhe com seus amigos e não deixe de explorar nossos outros vídeos para continuar sua jornada espiritual. Orai sem cessar. 1 Tessalonicenses 5:17. A oração contínua nos mantém conectados com Deus, independente das circunstâncias.